Tatinha. Sou eu, tô entrando, hein? Tatinha. Quem é você? A senhora me desculpe, eu não sabia que você... Sai daqui! Some do quarto da minha filha! Filha! Que gritaria é essa? Bruno, você conhece ele? Claro que eu conheço, mãe. E o que, que ele tá fazendo no seu quarto, minha filha? Eu não sabia que você ia estar aqui. Não sabia que Maria de Fátima tem mãe, né? Não sabia que a Maria de Fátima é uma moça de família, pois agora fica sabendo, meu filho. Olha aqui, mãe, menos. Ela chegou de viagem, veio me fazer uma surpresa, e aí a gente... E aí eu acho que eu cheguei muito em boa hora, né, Maria de Fátima? O senhor, por favor, some daqui. Tá, desculpa. Ô, Bruno, espera. Olha aqui. Olha aqui. Você não podia ter falado assim com ele. Eu vou lá, eu vou conversar com ele com calma. Não vai, não. A senhora fica. Voltou rápido, hein? Eu te falei que não era nada demais. Minhão, por que você tá agindo igual esses caras aí que você sempre criticou? Como assim? Logo você, Bruno, que sempre me disse que esse lance de pegação por pegação não faz sentido. Sabe o que é, Ju? É que eu sempre namorei sério. Eu sempre fui muito certinho, cheio de valores. E eu acho que esse lance com a Rita me deixou meio fora do eixo. Casa da Fatinha. É. Mas no final acabou que a culpa foi minha. Eu agi por impulso. E eu acho que eu continuo agindo assim. Ju, eu continuo me surpreendendo um pouco com essa minha atitude meio de cafajeste. Olha, eu confesso que ainda não me acostumei com esse Bruno cafajeste, não. Mas eu gosto de você do jeito que você for. Vou dormir, maninho. Boa noite, tá? E ó, obrigada mesmo por ter me protegido. Não precisa agradecer. Boa noite. Rapaz, que você tá apaixonada? Bruno. É, mãe. Só que eu acho que você tá estragando tudo. Eu? É. Você que tá estragando tudo, minha filha. Como é que é? Pelo jeito, esse rapaz entra a hora que quer dentro do seu quarto. O que, que ele veio fazer aqui, hein? Ah, não, mãe. Amor, sem papinho careta, né? Você sabe muito bem, eu tenho 18 anos, sabe? Sou maior de idade, então acho que eu posso fazer o que eu quiser da minha vida. E o que você quer é perder o Bruno? Claro que não. Não, eu... me guardei pra ele. Eu acho que ele é o homem da minha vida. O filho! Então, minha filha, se você acha que ele é o homem da sua vida, você tem que começar a agir com a cabeça e não com o coração. Cabeça, mãe? Eu tô falando de amor, cabeça. Justamente. No amor é que a gente tem que ter estratégia, minha filha. Se você der tudo que esse menino quer, ele vai ficar satisfeito e vai procurar outra. Ah, não. Não, mas eu quero que ele fique só comigo. Então, meu amor, você tem que fazer uma coisa. Você tem que deixar ele com água na boca. Foi isso que eu fiz com seu pai. E deu certo. Truque da vitrine. Truque da vitrine? Isso mesmo. Você mostra tudo que tem, mas não deixa pegar. Quando o rapaz fica maluco, você pede compromisso. É batata. Truque da vitrine. Tá aí, dona Vilma. Gostei, me conta, como é que é? Ai, mas foi pra isso que eu vim aqui. Você vai ver, minha filha, esse rapaz vai comer na sua mão. Ai, mude tudo que eu quero, olha só. O Bruno, ele é meio marrento, sabe? Assim, ele faz... Ô, Fatinha! Já vai! Tem que ir. Fatinha, espera. Eu só queria pedir desculpas pela situação com a sua mãe. Paguei mó mico. Relaxa, pelo menos a toalha dela não caiu. Ia ser bizarro. Relaxa. Esse truque é só, né? Quero te encontrar de novo. Hoje? Se você der tudo que esse menino quer, ele vai ficar satisfeito e vai procurar outra. Não vai dar, Bruno. É que minha mãe ainda tá lá, esqueci. Ah, Fatinha, pode ser lá em casa. O que, que você acha?